Agora a gente recebe o presidente da Assembleia Legislativa de Sergipe, o deputado Luciano Bispo. Deputado, que honra receber o senhor aqui no Jornal da Lese, ao vivo, segunda edição. Seja bem-vindo, a ótima tarde. Retorno aí dos trabalhos né, na Casa Parlamentar. A gente sabe que o, o trabalho dos parlamentares. Não para durante o recesso, não é apenas um recesso aqui da casa, mas está de volta hoje, nessa terça-feira. É bom. Primeiro, boa tarde. né? Parabenizar vocês da TV Alésia por esse trabalho belíssimo que estão fazendo, levando a Assembleia, a casa do nosso povo, a casa do dos panos já que com o evento do crescimento da TV Alésia e a TV aberta, nós podemos penetrar mais perante o nosso povo. As pessoas não estão nos vendo. Terá condição de nos julgar mais e julgar mais nessa casa. Assembleia, como você disse, Assembleia não para. A Assembleia, mesmo os deputados do seu recesso, eles vinham a essa casa receber o seu povo e resolver os seus problemas do governo do estado de Sergipe. Mas agora hoje, definitivamente nós estamos retornando para os grandes embates e os grandes debates. Porque a Assembleia é a casa de pensamentos diferenciados, né? De pensamentos de situação, de oposição, de cada um tem sua maneira de encarar a vida pública. E vamos aqui encarar, o orçamento do estado de Sergipe. Procurar meios de poder ajudar o Estado a, a, a arrumar recursos para que possa colocar a, a Folha mais em dia, ver essa questão das estradas, procurar solucionar problemas do Estado de Sergipe e discutir isso aqui. A casa é para isso, é para discutir e discutir com os pés no chão. Pensando no melhor para a Sempre com aquela responsabilidade, né? Deputado, a gente percebeu que esse segundo semestre vai ser aí de debates acalorados, realmente. A gente recebeu aqui o deputado Francisco Gualberto, o deputado Jorge Passos também. E a gente deixou, né? Eles deixaram aqui que o segundo semestre vai ser forte hoje. É, são dois líderes políticos, né? De grande capacidade, cada um defendendo aquilo que acredita, naquilo que, que acredita e confia e defende, né? Eu mesmo fico satisfeito quando eu vejo os debates. Eu sou um homem democrático. Eu acho que essa casa é para se discutir mesmo. Essa casa é para se debater. Mas o mais importante de tudo é a responsabilidade com o Sergipe. E eu sei que eles têm. Eles querem o melhor para Sergipe. E eu fico feliz porque nós estamos voltando para ajudar a governabilidade do nosso estado. Cada um com suas ideias, cada um é... com sua postura e posicionamento, né? Tranquilo, isso é um fato, isso a gente tem que ser sabermos ouvir. O que é fundamental se falar, mas também saber ouvir, porque muita gente só quer falar e não quer ouvir. Porque quando você fala e ouve bem, a tendência é você acertar mais. Você só quer falar e não quer ouvir, a, a tendência é que você erre mais. Então os debates, os embates servirão, vai servir para essa casa fazer um bom trabalho para o povo sergipano. Presidente, quais serão os projetos prioritários agora nesse segundo semestre na. Assembleia. É, para bem Nós vamos esperar o governo do Estado nos chamou ontem para dizer que está preparando uma série de projetos para essa casa. Temos o discutir o orçamento do Estado, né? Nós temos alguma questão de algumas classes ainda de servidores do Estado que estão é, reclamando algumas é, alguns benefícios que eles acham que merecem. Tem a questão da polícia civil que tem, tem a questão da, da, do pessoal da justiça tem a questão do governo pensar em encontrar um meio de encontrar recursos para se poder colocar as coisas mais em dia. Eu acho que são projetos que valiosos, que vamos ver o que é que vem do governo para que se discutir. Porque a assembleia também funciona muito em relação à questão do executivo. É, as pessoas às vezes não têm noção, né? Acabam cobrando de certa forma, sem saber o funcionamento, na verdade, do é... legislativo. O legislativo é para auxiliar o executivo. O executivo é o poder maior. É o poder que faz, planeja o Estado e traz para essa casa para ser discutido e ser debatido. Aí vem a aprovação ou a rejeição. Depende da, do, da cabeça da maioria dos deputados. Claro que geralmente nós tem, procuramos é, fazer a coisa com responsabilidade. Não se pode pensar que o pior é melhor. O melhor é melhor sempre. E cobrança vai ter e dificuldade sempre vai ter. O país está atravessando essa dificuldade muito grande, que é a dificuldade política que prejudica a economia, que eu acho que nós devemos também nos preocupar e resolver essa questão política em Brasília para que essa economia melhore. O povo está precisando de emprego, o povo quer trabalhar. O povo está formando seus filhos e estão ficando desempregados. E fica se embate em Brasília, resolve ou não resolve, que não está ajudando o país em nada. Então, prejudica muito a economia. Aí vem o que? O desemprego, que é a pior coisa. É, pudera ver o que? A inflação, que aí piora mais ainda. Então, a preocupação é no todo. A governabilidade de um Estado é difícil, são vários pontos a ser discutido. E também depende, o Estado depende muito do governo federal. Se nós não tivermos, não tivermos investimento, se não tivermos arrecadação, o Estado tende a sofrer muito com isso. Só para a gente finalizar, presidente, o senhor tocou no assunto do orçamento. Vem para a votação esse segundo semestre e a gente sabe que é muito esperado e bastante discutido aqui na Casa Parlamentar. Né? É, porque o orçamento, geralmente, querem se embutir aumentos. Aumento para os poderes, aumento para os servidores, né? Mas também tem que ter assim, vamos dar os aumentos, quem vai pagar a conta? É preciso que haja isso. O orçamento tem que ser, tem que ser pesado, a arrecadação e o que, vai se, o que vai se gastar. O que é que vai ficar para investimento, o que é que vai ficar para custeio. Então, são pontos fundamentais que têm a ser discutidos. O que não pode é pensar em gastar mais do que vai se arrecadar. Já está difícil. Se nós não pensarmos nesse ponto e arrecadarmos mais e gastarmos menos, teremos mais dificuldade ainda. Presidente, muito obrigada pelas informações, muito obrigada pela participação aqui no Jornal da Alésia. um ótimo retorno para o Senhor e um bom trabalho e durante também, o segundo semestre. A Assembleia está feliz com vocês, está fazendo uma TV a, a, levando ao povo sergipano esse trabalho direto. Fico feliz porque isso marca a presença da Assembleia perante o povo de Sergipe. A gente que agradece. Uma Fazer. ótima tarde, Presidente.